Panteísmo. Questão 14. Deus é um ser distinto? Ou será, como opina alguns, a resultante de todas as forças e de todas as inteligências do universo reunidas? Se fosse assim, Deus não existiria, porquanto seria efeito e não a causa. Ele não pode ser, ao mesmo tempo, uma e outra coisa. Deus existe. Disso não podeis duvidar. E é o essencial. Crede-me. Não vades além, não vos percais num labirinto de onde não lograrias sair. Isso não vos tornaria melhores antes, um pouco mais orgulhosos, pois que acreditaria saber, quando na realidade nada saberias. Conforme já dissemos antes, entender Deus como suprema inteligência do universo já é um grande passo para nós no estágio evolutivo que estamos na Terra. E como o Espírito disse, isso já basta. Tentarmos sair disso acaba se tornando um pouco de orgulho, um pouco de vaidade. Rochester, em um de seus livros, se não me engano, o romance de uma rainha, lá no final, ele faz um adendo falando sobre Deus e coloca que é uma suprema luz que radia para todas as galáxias. As galáxias. E aí nós já vamos entendendo que é uma suprema luz, uma suprema energia, uma suprema força de amor. Portanto, não vamos procurar sair muito dessa energia sublime que a gente vai acabar se perdendo, conforme ele disse, apenas adquirindo um pouco mais de orgulho. Deixai, consequentemente, de lado todos esses sistemas. Tendes bastantes coisas que vos tocam mais de perto a começar por vós mesmos. Estudai as vossas próprias imperfeições, a fim de vos libertares delas, o que será mais útil do que. Pretender despenetrar no que é impenetrável. Treinar, educarmos-nos para sermos mais perfeitos, livrarmos das nossas imperfeições, vai nos aproximar mais de Deus, vai fazer com que a gente entenda melhor a Deus do que ficar tentando entender e estudar Deus. Respeitamos quem assim o faz, mas o conselho dos Espíritos para os Espíritas é que estudemos-nos a nós mesmos para encontrarmos meio de nos aperfeiçoar. Questão 15. que se deve pensar da opinião segundo a qual todos os corpos da natureza, todos os seres, todos os globos do universo seriam partes da divindade e constituiriam em conjunto a própria divindade? Ou, por outra, que se deve pensar da doutrina panteísta? Não podendo fazer-se Deus, o homem quer pelo menos ser uma parte de Deus. Essa resposta responde tudo por si só. Na maioria das vezes... As pessoas querem fazer parte de Deus porque elas quer se sentir ao lado de Deus de uma forma mágica. Como as pessoas, na maioria das vezes, não entendem o mundo espiritual, porque o mundo espiritual é tal qual o mundo aqui na Terra. Só que lá os bons se juntam aos bons, os maus temporariamente ficam junto dos maus até que se arrependam, que comecem a trabalhar-se intimamente. E comecem então o re processo reencarnatório para se aperfeiçoar, ou comecem a tomar consciência de si para juntarem-se aqueles que trabalham pelo bem, para todos buscarem se aperfeiçoar. Passando daí, já começa, conforme disse, o Espírito disse antes, a inventar coisas que vai nos complicar ao invés de ajudar. No livro Nosso Lar, e tem também o filme Nosso Lar, deixa bem claro para aqueles que querem conhecer um pouco o mundo dos Espíritos como é. A agora nós temos que ver aqui o seguinte, os indianos, eles dizem que todos nós temos uma partícula de Deus, que é diferente do, do panteísmo, que o panteísmo acredita que nós saímos de um pedaço de Deus, reencarnamos e depois voltamos para lá, para aquele pedaço de Deus ocupar aquele mesmo local que estava lá, é diferente. Todos nós temos uma centelha de Deus, significa que o nosso espírito, a nossa consciência, a consciência desde lá do mineral, do vegetal, do animal até o hominal, para chegar à angelitude, tem uma centelha divina que ela tem que se ampliar. Essa centelha, que é a consciência, então ela fica sempre ligada a Deus por mecanismos sutis que a gente vai aperfeiçoando, aprimorando, segundo o nosso entendimento, o nosso conhecimento, para nos aproximar de Deus. O que é diferente de ser uma partícula de Deus que saiu de lá e veio. Deus dá essa centelha para que a vida se propague, para que a vida vá se aperfeiçoando e a população de espírito vai estar sempre aumentando, segundo esse raciocínio, que é o raciocínio dentro da doutrina espírita. Questão 16 pretendem os que professam essa doutrina achar nela a demonstração de alguns atributos de Deus sendo infinitos os mundos Deus é por isso mesmo infinito não havendo vazio ou nada em parte alguma Deus está por toda parte estando Deus em toda parte pois que tudo é parte integrante de Deus Ele dá a todos os fenômenos da natureza uma razão de ser inteligente que se pode opor a este raciocínio? A razão, refletir maduramente, e não vos será difícil reconhecer-lhe o absurdo. E a espiritualidade dá sempre para gente a medida certa, a razão. Então, Deus envolve tudo. Se Ele envolve tudo, Ele nos envolve. Mas não quer dizer que nós somos parte desse universo, desse Deus. Por exemplo, se você entra na água, entra dez pessoas na água, as dez pessoas estão envolvidas pela água, mas as dez pessoas não são água, são pessoas que estão dentro da água. Um cardume de peixe mergulhado no oceano dá uma ideia daquilo que a pessoa que fala sobre o panteísmo tem, quer dizer. Tudo está imerso em Deus, envolto por Deus, mas não são Deus, assim como os peixes da água. Vamos ver a explicação que vem aqui. Essa doutrina faz de Deus um ser material que, embora dotado de suprema inteligência, seria, em ponto, Grande o que somos, o ponto em ponto pequeno. Ora, transformando-se a matéria incessantemente, Deus, se fosse assim, nenhuma estabilidade teria, achá ia sujeito a todas as vicissitudes, mesmo a todas as necessidades da humanidade. Faltaria um dos atributos essenciais da divindade? A imutabilidade. Conforme estamos vendo até aqui. Se Deus, essa colocação que faz de Deus, mostra que ele seria instável, assim como nós somos instáveis. Não se podem aliar as propriedades da matéria a ideia de Deus, sem que ele fique rebaixado ante a nossa compreensão e não haverá sutileza de sofismas que cheguem a resolver o problema da sua natureza íntima. Quanto mais tentarmos fazer conjecturas sobre Deus menos compreenderemos Deus. Quanto mais procurarmos a nossa perfeição, o nosso aperfeiçoamento, mais nós nos aproximaremos de Deus, portanto, compreendemos o melhor. Conforme dissemos antes, que ele seja uma fonte de luz, de intenso brilho a irradiar por todas as galáxias, ainda é uma forma de nós exprimirmos aquilo que já concebemos. Mas não entramos na natureza íntima de Deus. Não sabemos tudo o que ele é, mas sabemos o que ele não pode deixar de ser, e o sistema de que tratamos está em contradição com as suas mais essenciais propriedades. Ele confunde o Criador com a criatura exatamente como faria quem pretendesse que a engenhosa máquina fosse parte integrante do mecânico que a imaginou. Se Deus cria todas as criaturas, se Deus é o Pai de todas as criaturas, o Criador de tudo, ele não pode ser parte integrante dele, a não ser por essa essência divina que deve brilhar em nós, que é diferente de sermos parte de Deus, mas de termos algo que nos liga a Deus para chegarmos à perfeição. Portanto, estando nós procurando prosseguir o nosso aperfeiçoamento, procurando prosseguir em direção ao Pai, nós estaremos sempre procurando a nossa perfeição. Eu costumo fazer a seguinte comparação: se você pegar uma máquina, um terminal bancário, um terminal de uma máquina bancária. Ali, ela está ligada ao computador central. Então, naquela máquina tem uma memória, tem todo um dispositivo que, se ela for danificada, manda um aviso para o computador central. O computador central não recebeu, recebeu nenhum dano, apenas um aviso que aquela máquina foi danificada, que ela foi estragada. Aciona-se os mecanismos necessários para a reparação. Da mesma forma, nós estamos ligados a Deus pela nossa consciência. Vamos fazendo os nossos erros, a fazer os nossos acertos e, entre aspas, o computador central vai definindo os nossos destinos para o futuro, de acordo com aquilo que estamos agindo hoje. Também é uma comparação imperfeita, mas dá noção para nós entendermos melhor como vamos estar nessa relação homem-deus para que as leis divinas sejam cumpridas por nós. Lembrando, que na questão 625 mostra-nos, aliás, 618, mostra-nos que as leis divinas estão na nossa consciência e 625, Jesus é o modelo. A inteligência de Deus se revela em suas obras, como a de um pintor no seu quadro. Mas as obras de Deus não são o próprio Deus, como o quadro não é o pintor que o concebeu e executou. Por mais que as pessoas que um pintor pinte um quadro com perfeição, esse quadro é uma obra dele, mas não é ele. Da mesma forma, nós somos obra de Deus, mas não somos Deus. Somos per perfectíveis para nos chegarmos à perfeição ao longo dos milênios que nos espera, porque assim disse Jesus: Sede perfeitos, como perfeito é vosso Pai que está nos céus. O livro dos Espíritos pode ser encontrado no site da Feb Editora e muitos outros livros.